Segunda-feira, dia 6, começa a campanha de prevenção do câncer de colo do útero, promovida pela Secretaria Municipal de Saúde. Ao meu lado, Soraya Gouveia, responsável pelo Programa da Mulher. Tudo bem, Soraya? Tudo bem. Nos fale um pouquinho a respeito dessa campanha. Essa campanha é uma campanha de prevenção ao câncer de colo de útero, né? Então a gente pede às nossas mulheres que ainda não fez o seu exame esse ano para estarem indo às unidades de saúde no horário das 7h30 às 16 horas. Nós não vamos ter horário para almoço, então facilitando para as nossas mulheres, elas chegando, elas já podem estar fazendo o seu exame, facilitando para elas que elas não têm que ir marcar e depois retornar para fazer o exame, né? Tem alguma documentação que a mulher tenha que trazer? É importante lembrar que o cartão SUS deve ser atualizado. Se ela não atualizou o seu cartão SUS esse ano, elas devem estar procurando as unidades de saúde com o comprovante de endereço, com o CEP e um documento de identificação para estar atualizando esse cartão. Se o cartão não estiver atualizado e se no dia da coleta o sistema estiver fora do ar, não tem como fazer o seu exame. Então é bom ela já estar indo à unidade antes da campanha para atualizar esse cartão SUS. E essa atualização é feita em qualquer posto de saúde? Qualquer unidade de saúde. Essa campanha ela vai estar sendo realizada em todas as unidades de saúde. Então, as mulheres devem procurar as unidades mais próximas da sua residência. E quais são as mulheres que podem e devem fazer esse exame? Todas as mulheres, a partir do momento que tem relação sexual, vida sexual ativa, ela deve estar fazendo esse exame anualmente. Também aquelas mulheres que não têm útero, as gestantes, todas essas mulheres devem estar fazendo o seu exame anualmente. Quais são os cuidados que as mulheres têm que ter antes do exame? Dois dias antes, não usar duchas nem creme vaginais. Não ter relações sexuais e aguardar 7 dias após menstruação. Existe algum custo para esse exame? Não, esse exame é gratuito, né? A gente pede às mulheres também, é importante elas fazerem o exame e retornar às unidades para pegar o seu resultado, porque muitas mulheres fazem e não retornam, né? Então a gente sabe que o exame preventivo do câncer de útero, o Papa Nicolau, além dele prevenir o câncer de útero, ele vai detectar também doenças sexualmente transmissíveis, algumas outras doenças e também inflamação. Né? A gente sabe que o câncer de útero é a segunda causa de morte entre as mulheres. Uma doença que tem a prevenção, que é esse exame, se a mulher faz esse exame anualmente, dificilmente ela vai morrer de uma doença tão grave.